Tudo bom com vocês? Priscila Moreno na área de novo. Vocês sabem que é um prazer imenso estar aqui com vocês. E agora, ela veio o quê? Trançadinha, né? Tá com saudade daquele cabelão? Ele continua por aqui. Gente, essa live, ela é uma... É da Fundação Cultural do Pará. Uma realização da Fundação Cultural do Pará junto com o governo do estado do Pará. Lembrando que nós estamos ainda em período de pandemia, viu? Não vai te esquecer. Usar a máscara quando for sair de casa. E quando ficar em casa, dá esse like aí nessa live deliciosa com tanta gente bacana que passa por aqui. Simbora, minha banda!
The world's on fire, no one can save me but you. Strange with design, make foolish people do. I never dreamed that I'd meet somebody like you.
Maravilha, gente! Não te esquece, por favor, de seguir a gente lá no Instagram, que isso ajuda muito o nosso trabalho. Priscila.moreno, com dois N's, é bem facinho. E uma ajudinha, um likezinho, tanto quanto o like aí na live que você está assistindo, por favor, contemplando todos os outros artistas que também vão passar por aqui. Isso é uma realização do governo do Estado do Pará, junto com a Fundação Cultural do Pará. E hoje nós estamos mandando o quê? Rock para vocês, que eu sei que tu gosta, bebê. Simbora! Essa tu lembra, né? Canta juntinho com a gente, então. A millionaire say, got a picture of you, from it all the way, but I'm not too sure how I'm supposed to feel, what I'm supposed to say, but I'm not too sure how it feels to have it every day. And I miss you, love. Make room for the prayer. To handle every day like the one that just burst, and it cries of all the people. Segue a Priscila Moreno. Simbora cantar juntinho? So lately, your home dream, oh, it will be there to take my place. But now gone, you need love to light the shadows on your face. If I pray away,
Tá curtindo aí de casa, a gente se diverte muito com vocês também. Tu tá onde? Tá no quarto? Tá na sala? Tá na cozinha? Colocou o computador ali pra ver a gente, foi? É um prazer tá tocando pra ti. Lembrando que temos aqui no baixo, só pra apresentar essa galera, pra tu ficar habituado, quem ainda não assistiu uma live nossa, Isaac Ibra, no baixo. Na guitarra? Tem ele, o cabeludinho mais bonito de Belém. Rafael Mergulhão. E na batera? Não esconde a cara não, Ruth. Sei que tu tá de máscara. Ela, majestosa Ruth Saldanha, e eu que vos falo. E sempre perturbo vocês, que eu adoro falar até demais pelos cotovelos. Priscila Morena. E a gente vai de música agora, viu? Vamos cantando juntinho? Dream.
Obrigada, gente, para tu que está curtindo essa live maravilhosa. Eu sei que passa muita gente por aqui, mas não esquece de deixar o teu like nesse vídeo que você está assistindo, viu? Que isso ajuda muito a gente e a divulgar o canal. Também, se você quiser ver outras lives, passa para os teus amigos, para a família. Nós tocamos desde o pop, do rock, do jazz, do blues. Nós passamos por todos os estilos, porque isso é Priscila Moreno. Não é não, Isaac? Lembrando que essa é uma realização da Fundação Cultural do Pará, junto com o governo do estado do Pará. Deu até uma travada aqui, mas sim, é ao vivo, gente. Ao vivo é assim. Simbora, minha banda! Such a lonely day, hell is mine. The most loneliest day of my life. Such a lonely day, should have been. It's a day that I can't stand. I confess I was lost in
till the day was gone, and I sat and regret of all the things I've done. Foi tanto abatimento de cabelo que até desfez meu nozinho aqui. Essa é a Priscila Moreno e banda, gente, é sempre um prazer estar tocando aqui para vocês. A gente está mandando hoje um rock meio louco, né? Gosto assim. Simbora! Eu falei rock meio louco, mas essa aí é bem amorzinha, não é não? I thought I saw a man brought to life. He was home, he came around, he was dignified. Show me what it was crying. Well, you could be the man I adore. You don't seem to know, seem to care what your heart is for. I don't know him anymore. There's nothing wrong, you're so lying. Conversation has gone dry. Quem souber canta de casa. I've been trying to love. I'm a lot of faith. This is how I feel. I'm calling and I'm saying, lying naked on the floor. Would you never change into something real? I'm wide awake and I can see the perfect sky. You're a little late. I'm already. For turn
Simbora, me banda! Essa é pra tu cantar juntinho com a gente, viu? Soulmate, play. Push the trigger when I put a thread. I got.